Olha esse nevoeiro aqui. Olha para isso, tudo branquinho, não dá para se ver nada lá embaixo. Olha. Eita. Hoje vai só, o sol aqui vai estar quente. Oi, gente, bom dia. Já mostrei para vocês aqui fora que tá um nevoeiro, né? Vou organizar a casa porque hoje vamos embora para França. Deixa eu ajeitar aqui, né? Vou organizar tudo aqui, como sempre faço antes de viajar, né? Deixo tudo limpinho, tudo organizado para quando a gente voltar, tá tudo no seu lugar, né? Então eu vou começar aqui pela cozinha. O Gabriel tá ali pintando a mesa. Na sala, aí depois eu vou para lá. Mas a cozinha não precisa de tanto, mas eu vou deixar tudo limpinho aqui já, né? Para quando for à noite a gente já guardar tudo, né? Colocar tudo nas suas caixas, tudo direitinho e a gente ir embora para França, né? Então vamos lá. Até no último dia do seu trabalho. Ah, quer dizer, aqui, né? Quando chegar aqui, você volta a trabalhar de novo. É, vai ser o dia do dia, esse dia a dia. Limpei tudo aqui, ó, tá tudo limpinho, né? Já lavei as frutas, a manga, a pera. Tô fazendo o almoço agora. Limpei o fogão pra nada, né? Tô fazendo o almoço. Varri aqui a cozinha, né? Só aquela parte ali que eu vou deixar por último, que eu vou juntar tudo, né? E ó, também o banheiro. Só vou passar pano agora, né? Já limpei, tá limpo. A sujeirinha tá ali ainda, aí eu vou varrer o quarto, organizar, e o Gabriel tá ali embaixo, ó, pintando. É, o Gabriel tá com
Né? Ali já é as coisas que a gente já tá arrumando, né, para levar pro carro. Já dobrei a ponta das minhas cortinas, que eu vou varrer aqui, né, tudo deixar limpinho. E agora eu vou pausar agora, vou almoçar, né? Vou não, vamos almoçar, né? Vou Já pausar aqui e vamos almoçar. Se quiser, né, amor? Gente, aquilo ali, ó, é um balde de laranja que o Gabriel pegou lá no nosso terreno, não foi, amor? foi isso para nós, não foi Esse para aqui é pra gente, né? A gente já pegou dois sacos cheios para as irmãs dele, né? Já levou? Já levaram, né? E esse aqui a gente vai levar pra gente. Se a gente não for pegar mais, né? Por aí. Né, amor? Ah, tem que pegar limão. Vou levar limão. Não podemos. Na última vez a gente esqueceu o limão. Temos que pegar os limões. Né? Isso aqui, gente, eu vou guardar, né? Ali, naquele móvelzinho ali, né? E é isso. Vamos continuar aqui. Bom, gente, já varri tudo aqui, né? Agora o Gabriel tá passando um paninho ali, ó. Né, amor? É. Um paninho quase seco, né? Porque esse piso não pode passar muito. Já. Tá vendo? Tá tudo limpinho aqui, ó. O quarto também, já varri tudo. Já arrumei a cama, já arrumei a mala, já tirei tudo aqui, ó. Só ficou o casaco e a roupa que a gente vai usar, né? Isso aqui eu vou guardar também, ó. Tá tudo aqui, ó. Já limpei. Tudo aqui. Ai, tô cansada. Só coloquei os sapatos que ficam aqui, ó. Tá vendo? Tá arrumadinho. Aqui também já tirei tudo, vou jogar o lixo. Pronto, agora a gente vai finalizar aqui. Finalizar o vídeo hoje, que é o dia que a gente tá indo pra casa já, pra França. Então é isso, gente. Já organizei tudo aqui, ó. Tá tudo guardadinho, tá vendo? A sala, o quarto também, vou mostrar pra vocês. Organizei tudo, olha. Coloquei todas as coisas no lugar, né? Tá tudo limpinho. Aqui é lixo que a gente vai jogar fora. Meu casaco. Então é isso, gente. Já tá tudo organizado aqui, né? A gente já vai desligar tudo aqui. E é isso. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar o meu vlog de organizando a casa, né? Antes de voltar pra França. Se vocês gostaram, gente, deixem um gostei pra me ajudar. Se inscrevam no canal. Um beijo e fiquem todos com Deus. Tchau. Até o próximo vídeo.